Flautista, tudo bem com você? Otávio Blois por aqui. E hoje eu tô aqui para falar sobre um assunto muito legal, muito importante e que talvez você não conheça, que são as sete habilidades. Opa, deixa eu fazer assim com a mão. As sete habilidades essenciais de um flautista. E você deve estar se perguntando assim: Nossa, Otávio, eu nem sabia que tinha um número de habilidades. De... São sete habilidades essenciais. Então vou explicar um pouquinho para você. Na verdade, essas sete habilidades essenciais é uma forma como eu, né, como professor há mais de 20 anos de flauta, identifico as habilidades essenciais que você que quer tocar flauta em um nível mais alto precisa dar uma atenção, precisa estudar para realmente poder evoluir muito. Tocando flauta. E lembrando aqui, tá? Independente se você toca por hobby, por missão, por profissão, independente da sua idade, do seu nível técnico ou ainda do estilo musical que você gosta, você também pode evoluir muito tocando flauta. E por isso eu vou te ajudar aqui a como você listar, né? Você entender essas sete habilidades essenciais para que você possa estudá-las e dar sequência sempre nessa sua evolução tocando flauta. Então vamos lá. É a primeira coisa, é muito importante. Essa, é, é importante que você entenda que essas sete habilidades essenciais que eu vou falar para você aqui, elas estão ligadas ao que você precisa estudar para evoluir. Porque eu ouço sempre isso aqui: ah, professor otávio eu não estou evoluindo. Eu estudo duas horas por dia, três horas por dia, cinco horas por dia, não estou evoluindo. Será que você está estudando certo? Como você está estudando, o que você está estudando? E aí entram essas sete habilidades que, se você concentra nos seus estudos com base nessas sete habilidades, você vai evoluir de uma forma muito mais rápida e eficiente, tá? Então, essas sete habilidades têm total ligação com a evolução e com o que você deve estudar. Então, vamos lá. A primeira habilidade. Que eu vou falar, vai anotando aí, tá? Se quiser pegar uma caneta, papel, pega o celular, você está se vendo do celular esse vídeo, mas anota para você guardar quais são essas sete habilidades para você se organizar na hora de estudar. Primeira habilidade que eu tenho para falar para você aqui, super importante: nada mais é do que a sonoridade. Olha só, é essencial. Se você não pensa em sonoridade para estudar, dificilmente você vai evoluir tocando flauta. Porque o som na flauta, ó, vou até fazer aqui essa pergunta para você: aqui. o que é sonoridade para você? Você já pensou no que é a sonoridade para você? Eu vou contar aqui o que é a sonoridade para mim. Olha só. E é uma coisa que quando eu falo para os meus alunos, na hora vem um estalo assim e fala: nossa, faz todo sentido. Então, olha só. A sonoridade para mim é como uma marca registrada, é uma identidade, é como uma impressão digital. E por que isso, Otávio? Porque na verdade a sonoridade é que mostra, é o seu carro-chefe, é o que mostra você tocando. Tá? Então é o som do Otávio, é o som do João, é o som da Maria, é o som do Ciclano, do Fulano. Então a sonoridade é o que identifica você tocando em primeiro plano. E existe na sonoridade características, características que a gente busca em comum. Mas isso não quer dizer que as sonoridades são iguais. Depende muito do instrumento que você está tocando, da fabricação do instrumento, se é de prata, se é de madeira, se é banhada a prata, se é de ouro. E também é, depende de elementos como a gente chama de elementos que constituem uma sonoridade, como consistência do som, timbre, é, projeção do som. Então assim, existem características que a gente busca em comum, mas cada um tem sim a sua sonoridade. E pra gente fechar aqui essa primeira habilidade, eu quero falar para você também que a sonoridade tá totalmente ligada com a embocadura que você faz. Então olha só, se eu toco aqui com uma embocadura toda errada, desconcertada, olha o que que acontece. Quer dizer, eu tô tocando com uma embocadura apertada, esticada, tensa, meu som não vai limpar. E a limpeza do som é o que a gente busca em primeiro plano quanto à sonoridade. Agora, olha só se eu toco com uma embocadura relaxada. É muito diferente, não é isso? Então essa nossa primeira habilidade que eu falei para vocês aqui é a sonoridade. Segunda habilidade essencial que você precisa trabalhar para você evoluir tocando flauta é a respiração. Então uma dica aqui, se você nunca pensou que respiração dá, dá para estudar a respiração, você está totalmente equivocado. A respiração esse papo do eu tenho pouco ar para respirar, ah, eu não vou tocar flauta porque eu não consigo pegar muito ar. Não, a respiração para tocar um instrumento de sopro você desenvolve, você pode aumentar sim a sua capacidade respiratória através de técnicas simples. Uma dica aqui para você é você não tensionar pontos em especial para respirar. Então eu vejo muita gente respirando tensionando Esticando o pescoço, esticando a boca, tensionando a região abdominal. Então, até tem um vídeo muito legal aqui, alguns vídeos na verdade sobre respiração. É só digitar aqui no canal Respiração. Barra Otávio dois que você vai cair em um, alguns vídeos bem explicativos sobre respiração. Então, segundo elemento importante, segunda habilidade que você pode desenvolver aqui é a respiração. Tá? Só para a gente fechar a respiração. É, vou dar um exemplo aqui de respirar de forma tensa, errada, usando a mesma coisa que eu toquei aqui. Quer dizer, eu fiz. É uma respiração tensa, errada. Então você respirar também de uma forma leve e adequada só vai. Te ajudar e você lembrando aqui também você pode aumentar todo esse processo a sua capacidade respiratória através de técnicas simples e muito específicas. Terceira habilidade importante que eu tenho para falar aqui para você é a afinação. Afinação, não adianta você ter um som limpo, fazer uma respiração legal e não tocar de forma afinada. Então a afinação você pre tem, também precisa trabalhar. Olha só, a afinação que está totalmente ligada com a dinâmica na flauta. Então muitas vezes a gente se perde um pouco ao estudar flauta na questão da afinação. Porque a gente não entende que a afinação está totalmente a dinâmica. Quando você toca mais forte, muda a afinação naturalmente. Quando você toca mais piano também essa afinação muda então você precisa estar trabalhando também essa habilidade essencial que é a afinação quarta habilidade aqui essencial para o flautista evoluir é sem dúvidas a articulação tá isso aqui não é especificamente uma ordem tá número um dois qual que é a melhor a mais importante eu só listei para vocês todas são importantes mas essa número 4 aqui vai anotando aí a articulação. Então, para quem acha que articular tocando flauta é só fazer isso aqui, é só usar o famoso T, não. Existe um mundo de articulações. Uma articulação mais suave quando você quer algo mais suave na música, articulação dupla, tripla quando você precisa tocar algo mais rápido, por exemplo, Quando eu preciso de algo rápido, eu tenho que usar um recurso de articulação. Então a articulação também é preciso você estudar. Então, quarta habilidade aqui é articulação. Habilidade número 5, muito importante também, que você precisa dar total atenção. Nada mais é do que a digitação. Também chamada de mecanismo. A digitação é o posicionamento dos dedos. Então, olha só, se você não faz um posicionamento adequado para tocar, o que, que acontece? Você pode perder toda a agilidade nos dedos para tocar. Então, é o famoso assim, eu ouço muito de alunos, alunos que começam a fazer aula comigo, e falam assim, ah, professor, é, eu vim fazer aula com você porque é, eu acho que eu não tenho agilidade nos dedos, eu não consegui pegar a agilidade nos dedos, meus dedos é lentos, são lentos, então eu queria pegar mais agilidade. Então isso é um termo muito comum, pegar, ganhar agilidade dos dedos. Mas para isso, é, o que, que você precisa? De técnicas, técnicas específicas de posicionamento dos dedos e de estudo que vão fazer com que você ganhe agilidade. Então até eu falo para os alunos, você precisa estar disposto a corrigir, a estudar técnicas específicas para agilidade nos dedos. Aí sim você vai Conquistar a agilidade dos dedos. Então, um exemplo de um posicionamento errado que pode complicar toda a sua vida tocando essa parte da digitação e do mecanismo, que é a nossa aqui quinta habilidade, é você de repente tocar com os dedos, a ponta dos dedos, os dedos tensos, curvando aqui e de certa forma é, tensionando as articulações. Então, você cria um certo peso nos dedos para tocar. Isso traz, você perde na verdade agilidade. Olha só. Eu não consigo fazer rápido e o dedo fica tenso, pesado. É uma força para levantar e para descer o dedo. Enquanto que se eu encontro um posicionamento adequado, mais relaxado, né, próprio para você tocar, olha só a diferença. É muito nítido a velocidade que você ganha nos dedos. Então a quinta habilidade que eu falei aqui é a digitação. Sexta habilidade muito importante que você pode desenvolver e precisa se você quer evoluir tocando flauta, é a famosa postura. Eu sei que você deve estar pensando assim, nossa Otávio, eu não sabia que eu poderia desenvolver uma postura adequada, ideal para tocar. E olha só, falo mais pra você, tá? A, a exemplo disso, eu dentro do, do meu curso, né? Do curso é, do, do meu curso online, do Caminho do Som, eu tenho até um módulo específico só de postura. Ou seja, eu, eu criei um módulo com aulas específicas de postura, de como você toca em pé sentado, posicionamento dos braços, pescoço, do seu corpo em geral, pés. Por quê? A postura também se estuda. É isso que eu tô aqui pra falar pra você, que você não acha que postura é assim, ah, eu toco assim, é o jeito que fica melhor para mim. Aí você pode complicar embocadura, respiração, é, posicionamento dos braços, então tudo tá interligado na flauta. Então buscar uma postura ideal também é muito importante. Um exemplo aqui de uma postura é totalmente inadequada é o famoso tocar com os braços colados no corpo, que é uma coisa muito comum de muitos flautistas. Isso cria um peso aqui na flauta para você tocar. Então você precisa criar um ângulo adequado aqui, um posicionamento ideal à altura dos cotovelos, para liberar aqui a partir de um posicionamento também ideal dos pulsos, liberar os dedos. Então a postura também se estuda para que você tenha uma evolução maior na flauta. Beleza? Essa é a nossa, essa é a nossa sexta habilidade então aqui. Aproveitando aqui para falar para você, se você gostou desse vídeo, se você está gostando desse assunto, Deixa um like, dá um joinha, se inscreve aqui no canal, porque é o seu canal do flautista aqui. Então vamos lá para a nossa sétima habilidade, para gente finalizar esse vídeo aqui com chave de ouro, que é uma habilidade que eu gosto muito de falar e que você também pode desenvolver, que é o famoso vibrato. Olha só, eu sei que você já deve ter ouvido falar do vibrato, que é o famoso... É, vulgarmente, popularmente falando, o tremidinho no som é o famoso desafinação que a gente fala. Mas na verdade, o vibrato ele é um ornamento que surgiu próximo ao, ao período barroco como forma de enfeitar a música. E, a, e na flauta a gente usa sim muito vibrato. É um dos instrumentos que ficou mais caracterizados pela utilização do vibrato. Agora, se você não souber fazer um vibrato, não estudar o vibrato você também é, dificilmente vai fazer com que o vibrato enfeite essa música. Na verdade, ele pode atrapalhar até a sua sonoridade e a sua música. Olha só, vou dar um exemplo aqui de um vibrato é, inadequado, digamos assim, feito de uma forma não muito legal. Olha só o que acontece. Quer dizer. Você não aguenta eu tocando três vezes isso. Você vai desligar o vídeo porque fica cansativo, é pesado, é intenso demais. Então eu preciso saber como e quando colocar o vibrato da maneira ideal. Olha só o vibrato sendo colocado de uma forma ideal é outra música, fica muito. Mais bonito realmente. Então vamos lá para a gente resumir aqui, terminando esse vídeo. É, aproveitando aqui para falar para você, na descrição desse vídeo, eu tenho um curso muito legal aqui para quem está iniciando na flauta, que se chama Flauta para Iniciantes. Se você quiser conhecer um pouquinho mais é, desse curso, estão com vagas abertas. Eu tenho também o curso Caminhos do Som, que é um curso completo. Que a gente abre vagas sempre que a gente tem vagas a oferecer, mas esse curso a gente tem aqui é, vagas disponíveis no momento, flauta para iniciante, clica aqui na descrição, na descrição e conhece um pouquinho mais sobre esse curso. Para fechar aqui, terminar o nosso vídeo aqui, resumindo então: primeira habilidade que a gente falou: sonoridade, que está totalmente ligada com a embocadura. Segunda habilidade, respiração. Terceira habilidade, afinação. Quarta habilidade que eu falei aqui, articulação. Quinta habilidade que eu falei aqui foi a digitação ou mecanismo. Sexta habilidade, postura e para fechar, sétima habilidade, vibrato. Claro, existem outras habilidades, mas essas são as que eu listo como essenciais para que você também possa evoluir tocando flauta, lembrando, independente do porquê você toca, você também pode evoluir tocando flauta. É isso aí. Valeu! Ótimos estudos! Não esquece de deixar um like, um joinha aqui e se inscrever no canal. É isso aí, valeu e até mais!